Oi, gente, olha só. Agora que eu tenho vindo bastante para o Brasil, você não sabe o que eu descobri? Eu descobri a linha nude da Hopi, é incrível. Eu tenho certeza que você já conhece, mas eu não conhecia, então eu fiquei encantada. Parece que foi feita pra mim. Aliás, as lingeries da Hopi são maravilhosas. Tem cada modelo um mais lindo que o outro. Só no Brasil pra eu encontrar uma lingerie tão maravilhosa e de tão boa qualidade. E que combina com o meu estilo também, né? Quando eu voltar pra casa, vou estar belíssima e com o Brasil colado no corpo. Adorei. A nude caiu super bem e parece que você está usando nada. Eu gostei tanto que já estou usando o tempo inteiro e todo mundo vai poder ver nas principais revistas do Brasil logo logo. E espero que vocês gostem.